Viva! Viva! Com a ternura da madrinha. Viva! Com a paz da madrinha. Viva! Com o amor da madrinha. Viva! Minha saúde.
Viva! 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 Viva!
liberdade, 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 liberdade abriu asas sobre mim. Liberdade, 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 liberdade que em mim só manda é Deus. Liberdade, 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 liber
escolhe o chico retrô, a própria pessoa. Exatamente, como você deu. Aí o mestre falou, ó, o prefeito de uma forma, e falou, mas eu não tenho que
energia divina, você recebe esse momento agora para você explicar, para você coloca como um recebedor, para você doou, comprou, você trabalhou, agora receba. Porque além de receber, você precisa saber receber. Tem que ter uma postura de recepção, tem que ter uma consciência de saber que está recebendo. E só que você está respirando, você já está recebendo. No ar tem uma bastante coisa que os grupos indianos chamam prana, de vida no ar, uma forma extremamente sutil. Claro que tem tudo, porque já vem que você não pode ver sem assim, o ar, de um pouquinho, né? Tirar a para você. Sim. Então, mas dá valor a isso aí. Isso faz parte também desse aprendizado. Você valorizar pequenas coisas que você deixava assim, passar, sempre esquecido. Como o sol que está ali sempre brilhando eternamente, fonte inesgotável de luz, de calor, de vida, de saúde. As pessoas só usam o sol assim, para pegar um bronze na praia, mas elas não sabem quanto mais o sol tem para transmitir. Olha, Sebastião já falava, o sol é um bom guia para quem quer aprender. É só o que eu falei, consciência, saber que o sol tem algo mais para ajudar você a receber, compreender, entender, aceitar, acreditar. Essas outras coisas são um novo aprendizado, forças que tem, sabe? Então você pode pegar uma coisa muito boa para você, uma floresta, por exemplo, um mar, uma água salgada, uma água limpa a alma, descarrega, leva coisa ruim. Água de sal, sal limpa. Então, mas agora voltando ao coração, receber aqui, se quiser entrar também, você pode entrar no mar, no sol, todas as coisas naturais também receber, também no hotel. Mas aqui principalmente, receba com o mar. Os poucos minutos que você quer fazer. Seja feita a vossa vontade, assim é.
consegue. Bendito seja bendito da corte celestial. A ordem do nosso mestre império de gravidade está encerrado o nosso trabalho. Meus irmãos e minhas irmãs, louvado seja Deus nas alturas. Para sempre seja louvada a nossa Mãe Maria Santíssima, sobre toda a humanidade.